Quero convidar você que está ligado no Shop TV a prestigiar o show de Eduardo Costa. Ele volta em nossa cidade, trazendo uma mega estrutura no Coliseu. Está fazendo o maior sucesso por todo o Brasil e é recorde de público. Eduardo Costa, dia 18 de junho no Coliseu. Eu estou enamorado por ti e não sei. É nosso convidado especial a curtir este super show que é recorde de público por onde passa, muito sertanejo, moda de viola e aquele modão apaixonado na voz de Eduardo Costa. Dia 18 de junho no Coliseu e você não pode perder.